Olá, muito bom dia, caros seguidores do canal do professor Kiel Maria. Ok, para o dia de hoje temos alguns exercícios sobre alcanos não ramificados no quadro. Pediram para encontrar o seu respectivo nome dos seguintes alcanos e a representação das formas estruturais. Vamos ao exercício. É assim: para o primeiro ponto, não é? Este que é o primeiro ponto e este é o segundo ponto. É assim: dê o nome dos seguintes alcanos, não é? Temos C4H10. Ok. C4H10. Para dar o nome de C4H10, só precisamos saber que quando temos 4 carbono, é exatamente chamado como buta. Agora, buta. Os alcanos têm seu infixo an, mais an. Os alcanos são hidrocarbonetos e o hidrocarboneto tem o seu sufixo O. Então, O. Logo, isto chama-se butanol. Ok. Este alcano é exatamente o nosso butano. Para a linha B, vamos contar quantidade de carbono e saberemos quem se trata. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Temos 6 carbono. Para termos 6 carbono, nós lemos como hexa. Mais an e mais an. Então, isso chama-se exatamente hexano. Ok, hexano. Para a linha C, temos exatamente um alcano na forma em linha. Observa, cada ponto, aqui tem um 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 ponto. Exatamente. Cada vértice ou cada ponto representa um carbono. Então vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Então temos 10 carbonos. Quando é 10, nós lemos, não é? Deca mais o A e mais o O. Então passa a ser decano. Então, esta estrutura que aqui está, que é exatamente a forma em linha do decano. Esta é exatamente o decano. Ok, está resolvido. Primeiro caso, na linha A, esse alcano está dado na forma molecular, na linha B está dado na forma estrutural e na linha D está dado na forma em linha. Pediram-nos para dizer os nomes dos seguintes carbonos. Primeiro chama-se o butano, porque tem 4 carbonos. O segundo chama-se hexano porque tem 6 carbono. E o último chama-se decano porque tem 10 carbonos. Vamos para o pronto, para o segundo ponto. O segundo ponto diz o seguinte: escreva as formas estrutural dos seguintes alcanos. Ok. Temos primeiro C8H18. O que é que nós vamos fazer? Primeiramente, devemos escrever somente os carbonos a se ligarem. Vamos ter quantos carbonos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. A ligarem somente. Pronto. Ok. Observem. O carbono, se a memória não me falha, o carbono é exatamente um tetravalente. Tem 4 ligações simples, não é? Então, como o carbono é tetravalente, tem 4 ligações simples, é só observarmos. Aqui o carbono tem 4 ligações simples. Só fez simplesmente uma ligação simples. Logo aqui teremos 3 hidrogênio a ligar no carbono. Aqui o carbono tem 4 ligações simples. Ela aqui usou 2 ligações simples, ficando somente 2 ligações. Este carbono também tem 4 ligações simples, usou 2 ligações simples, ficando 2 ligações simples. Este carbono também tem 4, usou 2, também ficou 2 ligações simples. Esse carbono também tem 4, usou 2 ligações simples, também ficou 2 ligações simples. Esse carbono tem 4 ligações simples, usou 2 ligações simples, ficou também 2 ligações simples. Este carbono também tem 4 ligações simples e usou 2, também ficou 2 ligações simples. Este carbono tem 4 ligações simples? Tem 4. Usou quanto? Uma ficou quantas? 3 ligações. Ok. Esta é exatamente a fórmula estrutural deste alcano, não é? É só observarmos, não é? Ele diz que são 8 carbonos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Está aqui 8 e diz que são 18 hidrogênios. É só observar. 3, 5, 7, 9, 11, 13,
15 e 18. Ok, está ali concluído. Vamos para a linha B. A linha B, nós já sabemos, essa forma é a forma estrutural e nós pretendemos passar para a forma que... esta forma é a forma em linha e nós pretendemos passar para a forma que é estrutural. É só observar o seguinte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok, temos 12 carbono. Cada ponto aqui representa exatamente carbono. Vamos ter, aqui temos um carbono, que ligou somente esse carbono, dá-nos, né, 3 hidrogênios. Aqui temos esse carbono, que ligou este carbono e este carbono, ficando duas ligações. Aqui temos um carbono, não é? Ok, este carbono ligou este e ligou este, ficou 12 hidrogênios. Pronto. Aqui temos um carbono, não é? Ligou este e ligou este, ficou também 2. Pronto, estamos aqui no 4, 1, 2, 3, 4. Aqui, agora vamos para aqui, temos um carbono, também 2. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok. Então aqui teremos 2 hidrogênio, 2 hidrogênio, 2 hidrogênio, 2 hidrogênio, 2 hidrogênio e 2 hidrogênio. Aqui é 3 hidrogênio. Ok. Tiramos da forma em linha para a forma estrutural. Tiramos da forma molecular para a forma estrutural. Aqui está exatamente a representação de cada alcanos que nos deram na forma molecular para a forma estrutural e deram-nos na forma em linha para a forma estrutural. Muito obrigado, estamos resolvidos até lá, estamos juntos.